Tá pro carro, cara. Tô indo pro aeroporto, cara. Logo, cara, tem que a velocidade na frente do carro. Primeira coisa que eu vou fazer é um drift. Um drift com o carro, cara. Como que... Shit. Ixi. Já arranhei ali, né, cara? Esse é o aeroporto. Ah, o aeroporto pra cá, cara. Ixi, arranhei de novo, rapaz. Gente, aqui, ó. Eita, cara. Bora adiante, né? O top speed, rapaziada, do carro. 300, bora lá. 315, tá dando. Trezentos e 315, rapaziada, o carro. Top. Tá pau no GTR, rapaziada, porque eu fazer um rádio contra GTR. Deixa o like, rapaziada. Se gostou do vídeo, deixa o like, compartilha pros seus amigos. Eu tô gravando outro vídeo. Isso aqui já encerrou esse vídeo. Falou, valeu, fui.